Oiê, mais um vlog começando. Gente, eu ia gravar vídeos, um vídeo hoje de favoritos. As minhas olheiras estão horríveis. Minha pele também. Mas eu não gravei porque eu comecei a ver uma série. Comecei não, né? Criminal Minds, eu já assisti. Só que assim, eu assistia na TV, né? Na Sky. E eu. Na TV não passa, tipo, os episódios certos, né? Vai passando episódios aleatórios, enfim. E na Netflix tinha, há um tempo atrás, mas só tinha, eu acho que a 12ª, a 13ª, e daí lançou a 14ª. Ou tinha, tipo, alguma coisa assim. Mas aí agora não tem mais nenhuma. Daí, como eu amo, eu já tinha, na época que tinha na Netflix, eu assisti tudo. E daí, como saiu da Netflix, eu só assistia na TV. E eu nunca tive a curiosidade. Gente, meu cabelo tá muito feio. Vou olhar pra câmera. Eu nunca tive a curiosidade de assistir. É, tipo, eu sempre gostei, né, e tal, mas eu nunca procurei, porque eu sei que dá pra. É, tem vários lugares online que dá pra ver série e tal. E eu nunca procurei Criminal Minds pra assistir, apesar de eu gostar muito. E daí agora, ontem no caso, tem um carro passando com som. É, eu falei, ai, já que eu gosto tanto, por que que eu não assisti, não é mesmo? Daí eu peguei, resolvi assistir e comecei. E esse é o vlog de hoje, começou assim. E eu vou mostrar um pouco do meu dia hoje e do meu dia amanhã. E vai ser bem real life, gente. Eu vou contar tudo. O que que aconteceu hoje? Hoje eu acordei, era 3 e pouco. Liguei direto Criminal Minds, assisti. Depois que eu assisti Criminal Minds, eu, no caso, eu tô até assistindo um episódio agora, só que daí eu parei pra começar o vlog. Almocei, voltei pro meu quarto, tirei meu pijama e ia começar a me arrumar. Minha mala tá até aberta aqui embaixo de mim. Embaixo de mim não, né? No chão, que eu tô sentado no sofá. Enfim. Daí, deixa eu dar um zoom, vocês não são obrigados a se assustarem comigo. Enfim. É, eu tenho que parar de falar enfim também, né? É, decidi que eu ia me arrumar porque eu ia gravar o vídeo do favorito do mês. Mas tô aqui ainda. E agora são 6 horas. E 6 horas é o horário que chegam aqui em casa, praticamente. Então, provavelmente, se chegarem, não vou. Se alguém chegar, no caso, não vou conseguir gravar, porque eu ainda nem me arrumei. E aqui em casa ninguém coopera comigo, gente. Ninguém tá nem aí. Estou. O que que eu tô fazendo? Fazem barulhos, ninguém tá nem aí. E daí começo a monopolizar todas as partes da casa. Daí, se eu tô fazendo um vídeo, falando, não, sai daí que agora eu vou fazer não sei o quê. Então, não dá. Por isso que me irrita muito, mas tudo bem. Não vejo a hora de comprar o meu próprio apartamento em São Paulo, de preferência. Mas é isso, gente. Agora eu vou me arrumar de qualquer jeito, porque eu não quero ficar de pijama. E daí eu volto aqui arrumado e apresentável, porque ninguém merece esses caras, hein? Com essa cara. Oi, gente. Eu sei que eu falei que eu ia aparecer aqui. Apresentável. E realmente eu me arrumei. Daí eu comi, vi série, fiz um. Na verdade, não fiz nada. Fiz um trabalho só. A única coisa que eu fiz o dia inteiro foi ver série. Inclusive, estou vendo agora. São 4h10 da manhã, eu ainda não escovei o dente, tipo, já fiz tudo, eu ia escovar o dente, só que daqui a pouco eu venho aqui pro meu quarto. E tô aqui, e hoje é 4 da manhã de terça-feira, vocês estão vendo aqui, ó. Eu vou tentar virar, porque já são 4 da manhã, minha gente, então não tenho por que dormir. Eu vou tentar, porque ontem eu tentei, entre aspas, não consegui, hoje eu quero conseguir. Pra assistir a aula e tudo mais. E daí, de tarde, consegui gravar vídeo do YouTube. E
Enfim. Mas é isso. Só queria dar uma atualização pra vocês. Dei uma volta e continua na terça, tá? Tipo, hoje, no caso. Só que como não apareci depois, arrumado. Falei, ah, melhor aparecer agora. Eu tô aqui e eu ainda vou aparecer arrumado nesse vlog, gente. Aguardem que eu vou aparecer. E meu travesseiro do Hot Wheels, bem adulto. Porque, gente, eu amo. Nossa, eu tinha cada roupa de cama, super homem, Hot Wheels, tudo que vocês podem imaginar. E eu ainda tenho tudo até hoje, então. Por que não usar, não mesmo? Oi, gente. Deixa eu contar. Já tô aqui arrumado, entre aspas. Ai, não vai dar pra ver. Mas eu tô com um jeans, ó. Hoje eu tô muito animado. Tô muito animado mesmo. Eu já acordei. Eu acordei tarde hoje, gente. Não. Lembra que eu disse que eu ia virar? Então, não consegui. Não consegui dormir no meio da minha série, inclusive. Que daí, como eu tava vendo série, eu falei, ah, não. Já vou aproveitar, vou ver bastante série pra não... Pra não dormir, só que daí eu dormi. Pois é. Tô aqui. E... Tô muito animado. Já coloquei meu look de hoje. Já... Enfim. Fiz várias coisas, não, né? Que não fiz absolutamente nada. Agora eu vou almoçar. E é isso, gente. Eu vou almoçar, depois eu não sei. Eu queria tentar arrumar alguma coisa aqui em casa. Ou... o guarda-roupa, ou alguma coisa. Queria. Se eu vou, eu não sei. Mas eu queria. Se eu for, eu mostro pra vocês. E os meus vlogs, gente, eu queria dizer, eu já disse isso no... Ai, meu Deus, tá caindo. Eu já disse isso nos vídeos anteriores, mas é o seguinte, eu vou voltar com os vídeos normais, tá? Mas é que eu tô gravando uns vlogs agora, justamente porque nesses últimos tempos, tá acontecendo umas coisas e eu não tô conseguindo gravar os meus vídeos normais. Né? E daí eu pensei assim, é melhor eu postar vlog bastante, que daí eu consigo gravar, tipo, durante o meu dia e tal, do que não postar nada. Mas não se preocupem que vão ter vídeos normais, eu já tenho vários planos, já tenho anotado vários vídeos que eu quero gravar, já tenho roteiro de alguns, inclusive, eu vou gravar assim que der, tá? Só tô avisando isso mesmo, pra vocês não acharem que eu transformei o canal num canal de vlogs, tá? Apesar de eu só estar postando vlogs, eu acho que o quê? Faz um mês? Talvez até mais. Mas, então, gente, é isso. Ai, eu tô... Eu não sei, eu tô, tipo, tão feliz hoje. Não sei o que aconteceu, eu tô feliz, animado. Adoro dias assim, e olha que não aconteceu nada, gente. Vou estar assim, não comprei nada, brincando. E... É isso... Então, agora eu vou almoçar. Já tomei minhas vitaminas diárias, que eu sempre tomo. Vou continuar a ver a minha série agora, né? Que eu acabei de começar um episódio. Gente, deixa eu falar. Me contem se vocês também são assim. Quando eu começo a assistir uma série, independente de qual seja, por isso que eu geralmente não assisto. Eu não faço mais nada da vida. Tipo, eu só assisto séries. Não tô gravando vídeo só por causa da série, tá? Não é isso. Mas o que eu digo é... Eu começo a assistir uma série, eu não consigo ser aquela pessoa disciplinada que fala, ai não, vou assistir só esse episódio, daí eu vou terminar e... Enfim, entenderam o que eu quis dizer? Não consigo, não consigo. Eu tava conversando com uma amiga minha esses dias, ela disse que com série ela não é assim, mas ela é assim com novela. Ela começa a não conseguir terminar, não consegue parar de assistir antes de terminar. Então me contem aqui embaixo nos comentários se vocês estão assim e também me indiquem séries e filmes que eu adoro. Por isso que ultimamente eu tava assistindo bastante filme. Porque daí o filme começa, acaba, tipo, sei lá, uma hora, duas horas, acaba, né? Não é tipo uma série que tem 300 episódios. Que a série que eu tô assistindo, se eu não me engano, Criminal Minds, né, que eu já falei, eu acho que tem 325 episódios. Pois é, complicado. Bom dia, bom dia, bom dia! Tô aqui, são 5 da tarde de hoje, agora, no caso. E adivinha o que eu estou fazendo? Vendo Criminal Minds. Gente,
Eu confesso que vai ser um desafio. Porque, tipo assim, eu não tô fazendo nada. Nada. Não tô saindo de casa, não tô fazendo absolutamente nada de interessante pra postar nos vlogs. E eu não quero só fazer vlogs igual esse, os últimos, que eu só fico aqui. Ai, gente, então, agora eu vou almoçar. Ai, nananã, ai, nananã. Eu quero, mesmo fazendo vlog, trazer algum conteúdo pra vocês. Então, me mandem aqui nos comentários que tipo de coisa vocês querem que eu mostre nos vlogs. Por exemplo, sei lá, canais que eu tô assistindo, indicar programas. Eu até tinha pensado em fazer isso, na verdade, só que acabou que eu ainda não fiz. Mas enfim, me mandem sugestões assim de coisas que eu posso mostrar pra vocês e que vocês querem ver também. E que sejam fáceis de eu mostrar no vlog. Tipo, coisas mais do dia a dia, sabe? Mas pra gente ter um contato mais próximo. Então me mandem. E eu queria pedir desculpas, eu sei que esse vídeo era pra ter saído ontem. Mas houve um atraso. E é isso, gente. Agora eu tô aqui deitado no sofá de pijama. Daqui a pouco eu vou comer alguma coisinha. E tô assistindo Criminal Minds. Eu acho que eu assisti... Esse é o terceiro episódio que eu tô assistindo hoje. Já tô terminando a segunda temporada, gente. Eu comecei final de semana e cada temporada tem 22 episódios. Socorro! Então, gente, eu sei que esse não é nem o horário e nem o dia pra esse vídeo estar saindo. Mas, de qualquer forma, como eu já disse anteriormente, eu espero que vocês entendam que aconteceram umas coisas ultimamente, enfim. E, como eu disse, eu vou continuar por uns dias ainda postando vlogs, mas eu quero trazer algum conteúdo pros vlogs. Porque como eu não vou estar saindo, ou viajando, ou fazendo várias coisas, eu não tenho por que só ficar falando aqui com vocês. Então, mandem aqui nos comentários o que vocês querem que eu fale nos vlogs. Quem sabe aborde algum assunto, ou faça um bate-papo, alguma coisa assim. Ou mostre de alguma dica, enfim. Porque realmente, os meus dias eu não tô fazendo nada de muito interessante a ponto de eu ficar tipo, gente, então, agora eu tô aqui, tô fazendo isso, entendeu? A única coisa que eu faço é ver série e assistir série, comer, fazer os trabalhos e fazer meus posts, as minhas coisas. Só. Não faço mais nada. Então, por isso eu quero que vocês me deem ideias e me falem também o que vocês querem assistir aqui embaixo. É isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir, comentar e se inscrever aqui embaixo. Me sigam lá no Insta também, que eu posto lá bastante. Apesar de eu estar sumido também do Instagram nesses últimos dias.